Olá, aqui quem fala é o Tigre de novo. Como vocês têm acompanhado, assumi de vez a narração do canal Tapa Olho Azul, pois o Fabiano Metal está muito ocupado com o canal dele, o Super Acadêmico. Hoje eu vou continuar jogando um pouco de Adote-me no Roblox enquanto conto um pouco mais da história do livro Clouders, Mary Pop Além da Nuvem, de Fabiano Oliveira, e disponível no Clube de Autores e no site da Amazon. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Vamos lá! Continuando o capítulo 5, meus 15 anos e o efeito borboleta. Vai ter algo especial? Fiquei pensando por um tempo, pois não tinha nem um dia que estava conversando com minha mãe sobre isso e logo que falamos de quem eu gostaria de convidar pensei nele. Novamente veio aquela sensação de estar dentro de um jogo jogado por outra pessoa. Um peão sem vontade. Queria retomar o controle da situação. Afinal, desejei que ele tivesse ligado e queria convidá-lo mesmo. Será que é tão importante descobrir se estamos sendo determinados por força maior ou fazendo escolhas livres? Naquele momento era o prazer da voz dele que estava contando. Respondi. Vai sim. Você vem, não vem? Era impositiva a forma de falar, mas como eu queria controlar a situação, não quis deixar muita margem para a escolha dele. Será? Não perderia isso por nada. Risos de ambos foram o caminho para o encerramento da conversa. Nota, conseguimos o que queríamos. Minha mãe e eu voltamos a falar da festa de 15 anos. Entreguei a ela uma lista das pessoas que queria convidar. A maioria eram os colegas da escola. Apesar das pequenas disputas mesquinhas do dia a dia na minha escola, éramos uma turma relativamente unida. Tinha umas meninas metidas, mas até elas conseguiam ser legais quando estavam afim. Era engraçado como já ter um par de seios aos 14 anos parecia algo tão importante para algumas, enquanto para outras era mais relevante esconder o pouco que fosse de feminilidade, devido a sei lá que repressão pessoal. Convidei Leandro, é claro, como já sabem. Marcos também estava na lista, apesar das reservas de minha mãe. Ela ainda achava que ele ficaria deslocado já que não estávamos mais juntos. Expliquei de novo para ela que não tinha nada a ver isso. Deixei escapar meu interesse por Leandro para ela, que para variar, discretamente deu um conselho sobre rapazes mais velhos, mas sem parecer super protetora. Afinal ela confiava em minhas ações e escolhas. Nota, por que será que minha mãe resolveu dar esse conselho agora? Já tínhamos tido essa conversa há muito tempo. Às vezes, Mary, nossos maiores heróis são os verdadeiros vilões de uma vida. Como assim, mãe? Fomos interrompidas por meu pai que acabará de chegar do trabalho. Oi, Queridas. Ele nos beijou e sentou com a gente. Do que vocês estão falando? Olhamos-nos e ela deixou que eu respondesse. Bom, papai, eu estava contando para mamãe que estou gostando de um rapaz mais velho. Quanto mais velho, Mary? Ele perguntou com Precocco. Ele tem 17. Leandro. Você conheceu ele no aniversário de vocês. Ele é amigo do primo Lucas. Ah, l'ombre de lé. Bem articulado. Não é tão mais velho assim, afinal. Concordo. Disse mamãe, mas mesmo assim você deve ser cuidadosa. Claro. Disse papai com certa condescendência. Pai, mãe, sou eu, Mary. Parece que estão falando com outra pessoa. Eu sei, querida. Falou mamãe. É que algo fica dizendo em minha cabeça que devo estar mais presente na sua vida pessoal, procurar saber mais sobre seu blog, e de tudo mais. É Mary. Completou papai, nós admiramos sua independência, mas sentimos que precisamos estar mais presentes em sua vida. Acho que entendo. Conversamos um pouco mais e terminamos os planejamentos da festa. Não pude deixar de me perguntar de onde vinha aquele súbito interesse pela minha meio que vida amorosa e pseudo-sexual. Era verdade que muitos rapazes mais velhos se aproximavam de meninas mais novas para se aproveitar, mas não conseguia ver esse perfil em Leandro. Aparentemente meu pai também não, já que fez um elogio indireto a ele apenas por uma lembrança de tê-lo conhecido na festa deles. Era uma aposta distante, mas se for possível a hipótese de influenciar pessoas diretamente em seus subconscientes através da novidade da neurointernet, seja do presente ou do futuro, será que meus pais também foram influenciados por alguma pessoa de fora, o mestre desse jogo que eu já achava estar jogando, mesmo com todas as dúvidas que ainda tinha? Lembrava que em algum momento recentemente pensei e escrevi no meu blog sobre o desejo de ter uma maior atenção e envolvimento dos pais nas vidas de nós, adolescentes. Foi algo bastante casual, comentando filmes e séries que retratam jovens que se perdem em situações sofridas e violentas muito por conta da ausência dos pais em suas vidas pessoais.
O modelo de alienação adolescente não combinava muito comigo e nem com ninguém específico do meu círculo de amigos e colegas, porém era uma situação muito comum. Havia também uma relação dessa alienação com o contexto de opressão que vinha abordando em outras postagens. Lembro que alguns dias depois postei um link para um vídeo de Vini Maio no meu blog. No vídeo ele brinca de maneira séria, representando vários papéis, como um filho tenta partilhar algo com os pais e estes só fazem cobrar dele boas notas e sucesso no futuro. Que futuro? Ele pergunta num dado momento, com a voz muito engraçada. Fiz alguns comentários relacionando com uma série de situações do cotidiano de nós estudantes e com nossos relacionamentos com pais e professores. Surgiram centenas de comentários. Havia uma concordância geral entre os meus seguidores, leitores, que o mundo de hoje exige muito dos jovens e que os pais e professores passaram a ser como treinadores de esporte, coaches, que nos incentivam bastante para um conjunto de metas bastante incertas. Alguns comentários eram bastante deprimentes, falando da devastação da natureza e como não adiantava se preparar tanto para um futuro tenebroso. Outros falavam de modo ressentido com relação aos pais, como se estes estivessem na verdade escondendo uma verdade obscura sobre o futuro. Ainda teve as ligações de praxe com elementos da cultura pop. Filmes como Maze Runners, Jogos Vorazes e Divergente foram recorrentes nos paralelos feitos por muitos de meus leitores e seguidores. Haveria uma realidade secreta por detrás de todo o incentivo obsessivo dos nossos pais para que fôssemos os melhores estudantes, os grandes conquistadores do futuro, trabalhadores de uma nova geração voltada para a tecnologia e para a cibercultura. E essa realidade secreta era revelada na constante tensão dos pais com as incertezas dos próprios futuros. Suas frustrações por não terem de fato se realizado, fugindo dos seus sonhos para serem meros cumpridores de obrigações e tarefas, cujo fim último era apenas ganhar dinheiro para pagar contas, tornando-se doentes de estresse, meros consumidores, mergulhados nas ilusões da mídia e da cultura pop. E nós, jovens, herdeiros dessas vidas desiludidas, não teríamos nenhum futuro possível além de ser os escravos trabalhadores comprometidos com as dívidas não pagas pelos nossos pais. Será que estávamos realmente tão submetidos a esse horror de futuro possível? Ou era só uma grande viagem dos meus seguidores ao assistirem o vídeo de Vini Maio? No final das contas, o que queriam mesmo era ter mais atenção dos pais. Todos parecíamos querer isso, até mesmo eu, sem reconhecer direito naquele momento. Nota: tenho problemas com essa expressão, seguidores, pois não me sinto bem na posição de ser seguida por ninguém, mas isso vai se revelar inevitável em minha vida. No dia da festa dos meus 15 anos, uma certa ansiedade tomou conta de mim. Não estava ligando muito para a festa até chegar o dia. Aos poucos, com as horas se passando, eu me arrumando, a casa sendo também preparada e meus pais correndo de um lado para o outro em antecipação, e os convidados começando a chegar, me vi pensando em Leandro e em qual seria nossa emoção quando nos reencontrássemos. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Espero que tenham gostado da história e continuem acompanhando. Até o próximo vídeo. Ha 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 ha!